A chuva caía fina sobre as pedras antigas da vila. Isabela caminhava lentamente pela rua estreita, onde, há anos, ela e Miguel juraram nunca se separar. O som dos passos dela ecoava como lembranças que se recusam a morrer. O vento trazia o cheiro de terra molhada e, junto dele, o medo do que ainda não fora esquecido. Ela parou diante da antiga galeria. As luzes estavam acesas. Lá dentro, ele, Miguel, o tempo não o apagou. Apenas o transformou. Seu olhar era o mesmo, mas mais frio, mais distante. Quando seus olhos se cruzaram através do vidro, o mundo pareceu se calar. Eu não esperava te ver aqui, ele disse, com a voz firme, mas ferida. Isabela sorriu sem força. Nem eu, mas talvez o destino tenha um gosto cruel de ironia. Um silêncio pesado se instalou. Ela queria explicar tudo, mas o medo do passado pesava demais. Ele desviou o olhar, tentando esconder a dor. 7 anos, Isabela. E ainda dói como se fosse ontem. Ela respirou fundo, os olhos marejados. Porque eu nunca deixei de te amar, Miguel. Um trovão rasgou o céu, e a luz piscou. No reflexo do vidro, 2 almas partidas, ainda presas uma à outra. Mas um vulto distante observava da janela de uma casa próxima. Helena. E em seus olhos o medo do que estava prestes a ressurgir. Como se apaga um amor que o destino insiste em reacender. Na casa antiga dos Duarte, o som da chuva batia no telhado como lembranças que não param de chamar. Helena esperava a filha na sala, o olhar firme, o coração em guerra. Quando Isabela entrou, o ar pareceu congelar. Eu o vi, mãe Helena. Helena fechou os olhos por um instante. Isso não devia ter acontecido. Mas aconteceu, respondeu Isabela, a voz trêmula. E eu preciso entender por quê. Helena se levantou devagar. Há verdades que não podem ser ditas, Isabela. Algumas feridas não devem ser abertas. E o que resta de mim, mãe? Um silêncio eterno? O relógio bateu as horas. A chuva cessou. Mas dentro delas, a tempestade apenas começava. Miguel permaneceu sozinho na galeria, encarando o quadro que um dia pintara por amor. Suas mãos tremiam. Cada pincelada parecia uma lembrança da pele de Isabela, da promessa que o tempo quebrou. Sofia apareceu na porta, segurando 2 xícaras de café. Quem era ela? Miguel respirou fundo. Alguém que o destino me fez perder. Ela baixou o olhar. Ou alguém que você nunca deixou ir. O silêncio entre eles não era desconforto. Era resignação. Sofia sabia que havia um fantasma entre eles. E esse fantasma ainda tinha nome. Deitada na cama do quarto de infância, Isabela observava o teto manchado pelo tempo. Lá fora, o som distante do mar. Ela se lembrou do primeiro beijo, da primeira despedida. O telefone vibrou. Uma mensagem de número desconhecido. Algumas verdades não devem ser enterradas. Ela sentou-se de repente, o coração acelerado. O medo tinha voltado a bater à porta. De manhã o sol entrou tímido pela janela. Helena observava Isabela à mesa, tentando agir com naturalidade. Mas o silêncio gritava. Seu pai perguntou por você, disse Helena, mexendo o chá. Ele ainda sabe a verdade? Helena hesitou. Ele sabe demais. Isabela olhou pela janela e viu algo que a fez empalidecer. Miguel, parado do outro lado da rua, encarando a casa. O coração dela parou por um segundo. Helena virou-se lentamente e também o viu. O passado estava de volta, em carne e sombra. E o que acontece quando o amor proibido volta a respirar? O som do mar batendo nas rochas misturava-se com o eco das lembranças.
Isabela caminhava pela praia, onde conheceu Miguel pela primeira vez. O vento frio tocava seu rosto, como se o passado sussurrasse entre as ondas. Na memória, o riso dele voltava claro, leve, cheio de vida. Ela se lembrava da primeira vez que ele a pintou, com as mãos manchadas de cor e o olhar cheio de ternura. Mas o presente pesava. Agora aquele mesmo olhar a atravessava com dor. Porque tudo que é verdadeiro precisa ser proibido? Ela murmurou ao vento. Atrás dela, Helena observava de longe, envolta em silêncio. Ela sabia que a maré não levava só o sal. Levava segredos que nunca deveriam ter emergido. Flashback. O sol dourava o campo enquanto Isabela, mais jovem, corria com Miguel entre oliveiras antigas. Riam sem medo. O amor era simples. Ele parou de repente, segurou sua mão e disse: "Se um dia o mundo tentar nos separar, promete lutar por mim." Ela respondeu sorrindo: "Prometo até o último dia. Mas promessas têm preço." No presente, Miguel caminhava pela galeria, tocando aquele mesmo retrato antigo que um dia pintou. O rosto de Isabela, cercado por luz. Seu olhar se endureceu. "O destino não separa," ele murmurou. "As pessoas é que mentem." Helena sentou-se diante da penteadeira, segurando uma fotografia antiga. Ela, o marido e outro homem, o pai de Miguel. Os olhos dela marejaram. "Eu tentei proteger todos," sussurrou, mas o espelho não perdoava. Rafael entrou devagar, tossindo, a face pálida. "Você chamou de proteção o que foi medo, Helena." Ela virou o rosto, dura. "Se eles soubessem, teríamos perdido tudo." "Mas perdemos de qualquer forma," respondeu ele, cansado. "Perdemos o amor da nossa filha." Helena olhou a foto mais uma vez. O rosto de Miguel ainda sorria nela. O passado que ela destruiu por medo agora batia à porta da própria casa. À noite, Isabela foi à galeria. Não aguentava mais fugir. Miguel a esperava, como se soubesse que ela viria. A luz das velas refletia nas pinturas. "Por que voltou?" ele perguntou. A voz firme. "Porque não posso continuar fingindo que nada ficou entre nós." "Ficou, Isabela? Ficou a mentira?" Ela deu um passo à frente, lágrimas queimando os olhos. "Eu só fiz o que me mandaram." "Pum. E quem te mandou me destruir?" O silêncio caiu como faca. Ela não respondeu. Mas o olhar dele dizia tudo. Ele já desconfiava. Mais tarde, Helena recebeu uma ligação. A voz do outro lado era fria, quase ameaçadora. "Você achou que poderia esconder para sempre?" Helena sentiu o sangue gelar. Olhou pela janela e viu um envelope deixado no portão. Dentro, uma cópia da certidão de nascimento de Miguel. No campo, pai, o nome de Rafael Duarte. As mãos dela tremiam. A mentira que manteve viva por décadas estava prestes a devorar todos. Lá fora, o trovão anunciou o que viria. E o destino, mais uma vez, se preparava para cobrar seu preço. O dia amanheceu com o som do sino da igreja. Isabela estava no quarto do pai, que respirava com dificuldade. Ela segurava a mão dele, como se o toque pudesse deter o tempo. "Pai! Algo que todos me escondem." Rafael abriu os olhos devagar. "Nem tudo precisa ser dito." "Filha, mas eu preciso saber. Ele tem o meu sangue." O olhar dele fugiu. O silêncio que se seguiu respondeu por ele. As lágrimas de Isabela caíram sem força. "Por que fizeram isso comigo? Por que com ele?" Rafael tentou falar, tossiu e murmurou. "Porque o amor às vezes é o castigo mais cruel." Isabela encostou a cabeça no peito do pai e chorou em silêncio. Do corredor, Helena observava, e o remorso queimava mais do que qualquer fogo. Miguel caminhava pela beira do rio,
as mãos nos bolsos, o vento frio no rosto. Sofia o seguia em silêncio. Você mudou desde que ela voltou, disse ela, baixinho. Ele olhou para o horizonte. Ela é o que ficou de tudo que eu perdi. E eu? Ele virou-se, olhos cansados. Você é o que me resta de paz. Sofia suspirou. Mas paz não é amor. O silêncio dele confirmou. O rio corria calmo. Mas dentro dele, o coração era tempestade. A dúvida nascia em sua mente. Por que o nome de Rafael Duarte aparecia nas memórias que Isabela temia? E por que, agora, tudo começava a fazer sentido? À noite, Isabela encontrou Helena na sala. Você me deve a verdade, disse firme. Helena permaneceu, imóvel, segurando um copo de vinho. A verdade destrói, Isabela. Mentir também. A mãe colocou o copo sobre a mesa. Ele nunca deveria ter nascido. O amor que você sente é o reflexo de um erro que eu cometi há muito tempo. Isabela empalideceu. Helena olhou nos olhos dela, a voz quebrada. O pai dele e eu. Antes de Rafael. O chão pareceu desaparecer sob os pés de Isabela. As lágrimas caíram antes mesmo que ela respirasse. O amor da sua vida era, também, o sangue que não devia cruzar o dela. Isabela correu até o jardim, o coração desespero. As palavras da mãe ecoavam como veneno. Miguel chegou logo depois, preocupado. O que houve? Ela tentou falar, mas o choro a impediu. Diz para mim, Isabela. Não posso. Ele segurou o rosto dela. O que te fizeram? Ela apenas sussurrou. Nós nunca poderíamos ter acontecido. O olhar de Miguel endureceu. Mentira. Mas no fundo, ele viu. A verdade estava ali, nos olhos dela. O destino que ele sempre temeu agora tinha nome. Horas depois, Helena ajoelhou-se diante da cama de Rafael. Eu contei, disse ela, soluçando. Rafael abriu os olhos, fraco, a respiração curta. Era inevitável. Eu destruí todos nós. Não, Helena. O que destrói não é o amor. É o medo. Ele segurou a mão dela com esforço. Procure o perdão dela, ou o silêncio será a nossa herança. Do lado de fora. Isabela observava pela porta entreaberta. As lágrimas desciam, mas nos olhos havia algo novo. Não apenas dor, mas força. Ela sabia o que precisava fazer. A verdade estava dita. Agora restava enfrentar Miguel. E o destino? A noite caiu pesada sobre a casa Duarte. Isabela estava sentada na sala, com um envelope em mãos. O papel tremia. Miguel chegou sem aviso. O olhar frio, decidido. Você sabia, ele disse. Ela não respondeu. Há anos eu tentei entender por que você fugiu. Agora sei. Isabela fechou os olhos, o rosto molhado de lágrimas. Eu não podia te contar. Não depois do que descobri. Miguel deu um passo à frente. Descobriu o que, Isabela? Ela respirou fundo, e sua voz quase não saiu. Meu pai é o seu. O silêncio pareceu engolir o mundo. Miguel recuou um passo, o olhar perdido. O que você está dizendo? Que o amor que nos uniu é o mesmo sangue que nos proíbe. O som da chuva lá fora cobriu o grito, que nunca saiu. Miguel saiu da casa como quem foge de um incêndio. A chuva castigava a rua, mas ele não sentia nada. O mundo, de repente, era mentira. No meio da tempestade, gritou, um som rouco nascido de dentro da alma. Helena apareceu à porta. Agora entende o que eu tentei impedir. Miguel olhou para ela, olhos vermelhos. Você não impediu nada. Só transformou o amor em maldição. Ela recuou, tremendo. Eu queria proteger vocês, proteção, não é esconder o inferno atrás de uma mentira. Miguel caminhou sem olhar para trás.
Helena caiu de joelhos na chuva, vencida pelo peso da própria culpa. Dentro da casa, Isabela desabou no chão, os papéis espalhados. Sofia chegou à porta, hesitante. Ela segurava o celular. Alguém havia mandado a mesma foto do documento para ela. Agora entendo tudo, disse Sofia, a voz baixa. Ele nunca me olhou de verdade, Isabela. E eu tentei ser o que você foi para ele. Isabela levantou o olhar, destruído. Sofia, eu nunca quis ferir ninguém. Eu sei, respondeu ela. Mas o amor que vocês têm é impossível. E mesmo assim, é o mais verdadeiro que já vi. As duas se abraçaram, chorando. Por um instante, a dor uniu em vez de dividir. Miguel caminhava até o ateliê antigo, o lugar onde tudo começou. As telas cobertas de pó ainda guardavam o perfume do passado. Ele olhou para a pintura inacabada de Isabela, o rosto dela cercado por luz. Mesmo assim, eu te amei. Mesmo assim, eu te amo. Ele pegou um pincel e começou a pintar de novo, as lágrimas se misturando à tinta. Cada traço era uma lembrança, um pedido de perdão. O amor proibido ganhava novas cores, tristes, mas vivas. Enquanto pintava, Isabela chegou, silenciosa. Ela ficou atrás dele, observando. Você devia me odiar, disse ela. Eu tentei, respondeu ele sem olhar. Mas o coração não sabe esquecer. Helena foi até o quarto do marido. Ele sabe, disse, exausta. Rafael olhou para ela com tristeza. Então acabou. Não. Agora começa o castigo. Ela sentou-se ao lado da cama. Você devia ter contado antes, Helena, para instruir o que restava da nossa família. Mentir foi o que a destruiu. Lá fora, o som da chuva cessou, mas o silêncio que veio depois foi ainda mais pesado. Helena abaixou a cabeça, sussurrando. Que Deus me perdoe pelo que fiz e pelo que o amor foi capaz de causar. O mar estava calmo pela primeira vez em dias, mas dentro deles o caos continuava. Isabela caminhava pelo pier onde, um dia, prometera a Miguel, para sempre. E agora, o mesmo vento trazia o gosto amargo do impossível. Ela ouviu passos. Miguel se aproximava, o olhar firme, o coração em guerra. Por que não me contou antes? Porque eu sabia que você nunca mais me olharia igual. E ainda assim, olhei. Ela engoliu o choro. Tudo o que eu fiz foi tentar te proteger. Proteger de quê, Isabela? De mim mesmo? O silêncio cortou o ar como lâmina. Eles se olharam, amor e culpa, lado a lado. E naquele instante ambos entenderam. Não há salvação no esquecimento. De volta à mansão, Helena arrumava uma mala. Rafael, deitado, observava-a com tristeza. Vai fugir? Vou dar espaço para que eles respirem sem o meu erro sobre eles. Não há fuga para o que já foi dito. Ela parou, segurando uma foto antiga. Eu pensei que o silêncio os protegeria. Helena! O silêncio destrói mais do que a verdade. Ela sentou-se na beira da cama, a voz baixa. Será que um dia ela vai me perdoar? Rafael sorriu com dor. Se o amor sobreviveu a tanto, talvez o perdão também sobreviva. Sofia entrou discretamente na galeria. Miguel estava diante da pintura de Isabela, terminando o último traço. Você ainda a ama, disse ela. Ele não respondeu. E ela ainda te ama, mesmo com tudo. Miguel pousou o pincel. Amor e dor agora são a mesma coisa. Sofia deu um pequeno sorriso triste.
Então, pinta essa dor. Mas não deixa ela te consumir. Ela o beijou na testa, como quem se despede. Às vezes amar é saber sair de cena. Miguel observou ir embora, o coração apertado, e entendeu. Havia perdido 2 vezes, mas ainda podia salvar algo. A verdade. Isabela voltou ao quarto do pai. Ele parecia pior, mas ainda lúcido. Você falou com ele? Perguntou Rafael. Sim, e agora sabe, ele assentiu, com esforço. O amor é como o mar, filho. Pode mudar de forma, mas nunca deixa de existir. Ela chorou. Pai, eu não sei o que fazer. Faz o que o coração mandar, mesmo que o mundo não entenda. Ela segurou a mão dele. E se o amor for errado? Rafael sorriu fraco. Nada que nasce puro é errado. O erro é o que nós fazemos com ele. As lágrimas escorreram, misturadas à esperança que insistia em sobreviver. À noite, Isabela foi até o ateliê novamente. Miguel estava lá, cercado de quadros, como um prisioneiro de memórias. Ela se aproximou, o olhar firme. Eu não vim pedir perdão, disse ela. Vim dizer que, mesmo que o mundo me condene, eu te amo. Miguel ficou imóvel. Não podemos lutar contra o que somos. Ela continuou, mas podemos escolher o que sentir. Ele largou o pincel, virou-se devagar e respondeu. Então escolho continuar te amando, mesmo que doa. Eles se abraçaram. Um abraço que era confissão, despedida ao mesmo tempo. Lá fora, o vento cessou. O destino, por um instante, pareceu cansado de separar o que nasceu unido. O som do sino da igreja ecoava na manhã fria. Helena sentou-se sozinha na varanda, o olhar perdido no horizonte, o rosto cansado, as mãos trêmulas. Havia algo diferente nela. O arrependimento finalmente vencera o orgulho. Isabela apareceu na porta. Não vou te odiar, mãe, disse suavemente. Helena levantou o olhar, surpresa. Depois de tudo o que fiz, porque odiar não apaga o passado, só o repete. As duas se encararam, e o silêncio que antes era muro virou ponte. Helena chorou pela primeira vez sem resistência. Me perdoa, filha. Isabela segurou suas mãos. Eu não sei se consigo hoje, mas vou tentar. O primeiro passo para a paz, enfim, havia sido dado. No quarto, Rafael lutava para respirar. O som do relógio de parede parecia o compasso do tempo que lhe restava. Isabela entrou, os olhos marejados. Pai? Ele sorriu com dificuldade. O amor que você sente não é maldição, é prova de que a alma não obedece à razão. Ela segurou a mão dele. Eu não quero perder você. Nem o amor. Então faz algo por mim. Não deixa ele morrer. O monitor apitou mais lento. Promete, filha. Prometo. Ele fechou os olhos. Sereno. E o mundo pareceu parar por um instante. Isabela encostou a cabeça no peito dele, sentindo o último sopro de um homem que, mesmo errando, amou até o fim. O funeral foi simples, silencioso. Miguel o observava de longe, sob uma árvore, sem coragem de se aproximar. Helena, de luto, manteve-se firme ao lado da filha. Cada flor jogada sobre o caixão parecia um pedaço da história deles sendo enterrado junto. Quando todos se foram, Isabela ficou sozinha, diante do túmulo. O vento soprava, levando as folhas pelo campo. Ele te amava, sabia? A voz de Miguel veio de trás. Ela não virou. E você, eu também. Isabela finalmente o encarou. Então, por que o amor precisa sempre do perdão para existir? Miguel respondeu baixo. Porque só o perdão o torna eterno. À noite, Isabela e Helena entraram na antiga capela da família. O som das velas queimando era o único ruído. Helena ajoelhou-se, lágrimas caindo no mármore frio. Deus! Se o amor é pecado, então que ele me condene. Mas não a ela. Isabela ajoelhou-se ao lado.
Mãe, o amor não é pecado. O segredo foi: as duas ficaram ali, unidas pelo mesmo arrependimento e pelo mesmo amor. O eco das orações parecia carregar para longe todos os anos de dor. Quando saíram, o céu começava a clarear. E pela primeira vez, o amanhecer não doía. Miguel voltou ao ateliê uma última vez. As telas agora estavam cobertas por lençóis brancos, como se o passado tivesse sido posto para dormir. Ele abriu a janela, deixando a brisa entrar. Isabela apareceu de vestido claro, o rosto sereno. Ele se foi, disse ela. Eu sei. E agora? Miguel olhou para o horizonte. Agora a vida continua, mas diferente. Isabela se aproximou, segurou a mão dele. O amor que tivemos ainda é nosso, mesmo que o mundo nunca aceite. Ele sorriu com tristeza. E talvez o perdão comece por aí. O sol nasceu sobre o mar, iluminando os rostos deles. A dor ainda existia. Mas o peso, finalmente, havia diminuído. Meses haviam passado. A mansão estava vazia, as paredes ainda guardavam ecos do que foi dito, do que se perdeu. Helena vivia agora em silêncio, cuidando do jardim que Rafael amava. Cada flor nova era um pedido de perdão à vida. Isabela visitava a mãe com frequência. Em cada encontro, menos mágoa, mais ternura. Ele teria se orgulhado de você, dizia Helena. Isabela sorria com doçura. Ele me ensinou que o amor não morre, só muda de forma. O vento soprou, trazendo o perfume das rosas como se Rafael ainda estivesse ali, abençoando o que restou. Na cidade, Miguel inaugurava uma nova exposição. O nome Entre o Sangue e o Céu. As pinturas mostravam o amor em todas as suas formas. Puro, doente, vivo, eterno. Sofia apareceu discretamente entre o público. Quando seus olhos se cruzaram, ela sorriu. Agora eu entendo, disse baixinho. O amor dele nunca foi prisão. Foi inspiração. Miguel caminhou até o centro da galeria, olhou o quadro principal. Isabela, pintada sob um céu dividido entre luz e sombra. Ele fechou os olhos, sentindo que, enfim, sua alma estava em paz. Ponto. Ao entardecer, Isabela caminhava pela praia. As ondas quebravam suaves, como se quisessem sussurrar o que o destino não conseguiu calar. Ela se ajoelhou na areia, deixou o vento tocar o rosto e fechou os olhos. Em sua mente ouviu a voz dele. Se um dia o mundo tentar nos separar, promete lutar por mim. Ela sorriu entre lágrimas. Eu lutei. Miguel. Até o fim, no horizonte o sol mergulhava no mar, tingindo tudo de vermelho e ouro. Era o mesmo pôr do sol do primeiro beijo, e agora, o do último adeus. Mais tarde, no ateliê de Miguel, as velas ainda queimavam. Helena entrou devagar, carregando uma pequena caixa. Ele queria. Disse, entregando a Isabela. Dentro um colar simples com um pingente em forma de coração quebrado. Na parte de trás gravadas as palavras: o destino tentou nos separar, mas o coração nunca obedeceu. Isabela levou o colar ao peito e chorou em silêncio. Helena a abraçou, e por um instante, mãe e filha se tornaram um espelho. Duas mulheres que amaram, erraram e sobreviveram. Dias depois, Miguel sentou-se diante do mar, o colar idêntico nas mãos, o outro pedaço do coração. O vento soprava forte, mas o olhar dele estava calmo. No céu, nuvens se abriam, e a luz do sol o envolvia como um perdão. Ele sorriu e, em silêncio, sussurrou: Isabela, do outro lado do oceano. Ela olhou para o horizonte ao mesmo tempo.
o colar em seu pescoço brilhando com a mesma luz. 2 corações, 2 almas, um destino. O amor, que não podia ser vivido, tornou-se eterno no que ficou. O destino tentou nos separar. Não, não, não.